Vitor Bolt. Limpou bem o Vitor Bolt. Botou bola pro Neto Pessoa. Ele domina, botou pra correr. Deu um tapa nela, saiu do Luiz Daniel. Neto Pessoa, ele prende, tá na área. Neto Pessoa deu um totozinho, a bola vai entrando, não, pra fora! Vem o Botafogo, perdeu a bola por ali. O Luqueta, valeu, valeu o lance, recupera. Renatinho, bota na área! Gol do Botafogo! Perdeu essa bola pro Richard. Pode ser o gol do Botafogo. Neto Pessoa bateu! Gol do Botafogo! 16 minutos do segundo tempo. Botafogo 1, São Bento 0. Hashtag Paulistão no Premier. Muito obrigado pela sua companhia. Vamos juntos?